assinar o Amazon Prime Video com Pix. Será que existe essa possibilidade? As pessoas falam que tem jeito, outros falam que não. Vou te mostrar na tela do celular aqui se tem a possibilidade sim ou não. E também como ganhar 30 dias, um mês de teste gratuito de Amazon Prime, ok? Você não vai sair desse vídeo aqui, sabe, com raiva. Você vai sair daqui feliz que você já vai ganhar 30 dias de teste gratuito. E eu vou te mostrar todas as formas de pagamento também até o final do vídeo. E quem ficar no final, vou dar uma dica bônus, extra. Só pra quem ficar até o final. Deixa o like também, né, cara? Que a dica que eu vou dar merece seu like e sua inscrição. Galera, primeira coisa, você vai clicar no link da descrição, que é o link promocional do Amazon Prime, ok? Esse link vai te dar o direito a 30 dias de teste gratuito e é o link oficial para você não entrar numa página spam pirata da internet. Eu vou deixar para vocês o link na descrição. Você vai clicar e vai cair nessa página aqui de teste gratuito, ok? Você vai clicar no teste gratuito de 30 dias. Lembrando, se você escolher o plano anual, sai mais barato. Para você que já quer continuar no Amazon, você já gosta da plataforma, o plano anual é bacana, cara. É um ano aí, mas vai sair por R$ 9,92. Se você pagar o mensal depois dos 30 dias, aí cai para R$ 14, aumenta na verdade. Então, estuda essa possibilidade. Você vai cair nessa página aqui, fazer login, aí você vai clicar criar nova conta na Amazon. Você vai colocar nome, sobrenome, endereço de e-mail válido, ok? Criar uma senha, difícil aí, ok? Criar conta. Clicou em criar conta, vai receber um e-mail de verificação, você vai colocar lá no seu, confirmar tudo bacaninha, colocar seus dados, vai chegar na etapa final, que é a parte de pagamento, ok? Nessa parte contei todas as formas de pagamento do Amazon Prime, beleza? Aqui, primeira forma de pagamento, cartão de crédito. Segunda forma de pagamento, cartão de débito. Pô, Ricardo, não tem Pix? Infelizmente, até essa data não tem Pix nem boleto. Mas, porém, o débito, se você tiver uma conta, você pode fazer aquele Pix que você tem para uma conta de débito e cadastrar seu cartão de débito. Muito simples, bacana. Ou se você talvez tenha um cartão de crédito também, você pode utilizar, ok? Essas são as formas de pagar. Faz o Pix, né, galera? Muito simples para sua conta de débito, ok? Não tem conta de débito. No canal aí tem vários vídeos que eu ensino como criar uma conta em algum banco Inter, outras contas aí. Aí você faz ali, muito simples. Bacana? Dica bônus que eu ia deixar para vocês também, galera, é essa aqui. O HBO tá dando 7 dias de teste gratuito. Eu vou deixar o link na descrição, uma parceria com o UOL para você testar logo após o período de teste. Se você quiser continuar, aí sim você paga, mas fica a seu critério. E o Paramount também tá dando 7 dias de teste gratuito. Link na descrição, vale muito a pena. Ok, galera? Diz aí embaixo nos comentários se você prefere Amazon Prime Video, HBO ou Paramount. Coloca nos comentários que eu gostaria de saber sua opinião. Até a próxima, o quê? Valeu!